acamparam-se os israelitas junto à fonte que está em Jezreel. E os príncipes dos filisteus se foram para lá com centenas e com milhares. Porém, Davi e os seus homens iam com Aquis na retaguarda. Israel não tem chance nenhuma de vencer esse bando de filisteus. O jeito é facilitarmos para os israelitas e... quem sabe um ou outro se salve. Ainda assim, teríamos que derramar sangue israelita, Benaia. E eu não quero isso. Deus sabe o quanto eu não quero. Então é o fim, meu amigo. Que nós não vamos conseguir esconder do rei as nossas intenções. O que é que esse sujeito está fazendo aqui? O que ele faz aqui? Explica pra ele, Osni. O coitado deve ser novo aqui no exército. Senhor, como lhe dissemos, esse homem não é de confiança. Ah, não. Deixa disso, general. Esse aqui é o Davi. O homem que fugiu de Saul, sabe? O rei de Israel. Senhor. Não tem mais, senhor, não. Ele tá comigo há dias, seu animal. Boanos. Vão caçar o que fazer vocês dois. Quanto a Davi, não encontrei nada de errado nele. Desde o dia em que desertou até o dia de hoje. Senhor. Lido com soldados há anos e sei distinguir os que prestam e os que não prestam. E posso garantir ao senhor que Davi e seu povo não são de confiança. Tem sangue israelita. Ele tem razão, senhor. Davi pode atrapalhar toda a nossa estratégia de batalha. Mande esse homem embora, senhor. Para que ele volte ao lugar que o senhor designou. Ele não deve entrar em batalha com o nosso exército. Para que não se torne nosso adversário em combate. Por que está me dizendo essas palavras, Osni? Por acaso você está com medo dele em combate? É isso, general? Não se trata disso, meu rei. Por acaso existe outro modo de Davi se reconciliar com Saul? Não seja se voltar contra nós na batalha. Se o senhor fosse Saul, não se satisfaria com as cabeças dos nossos homens? Ele é o Davi, meu rei. Aquele que até música as mulheres fizeram em homenagem à sua bravura e força. E a música fica na cabeça, oficial. Fica na cabeça. Saúl matou seus homens, porém Davi se
Imagine a prova de fidelidade que Davi não daria ao rei israelita se entregasse milhares de cabeças filisteias, assim como fez com o nosso Golias. Você acha que o rei desconfia dos nossos ataques aos filisteus? Eu espero que não. Senão, em um instante, seremos homens mortos. Davi. Senhor rei. Certo quanto vive o seu Deus, você é leal, Davi. Eu gostaria muito que você entrasse e saísse comigo do acampamento. Porque eu não encontrei nada. Nada que pudesse manchar a sua honra desde o primeiro dia em que você veio até mim. O problema é que você não é bem visto pelos príncipes e pelos comandantes do meu povo. Sendo assim, volte em paz para sua cidade, Davi. Você e os que vieram com você. Para me irritar ainda mais, os que não te querem por aqui. Mas por quê? O que eu fiz? O que o senhor achou em mim, seu servo? Desde o dia que eu estive diante do Senhor, até hoje, para que não permita que eu peleje contra os inimigos do rei, meu Senhor. Eu sei que aos meus olhos, você é bom. Você é bom, Davi, como um anjo de Deus. Mas os comandantes, os filisteus disseram que você não deve ir à batalha conosco. Oh, Davi. Não fique assim. Haverá novas batalhas e você vai poder aniquilar aqueles israelitas malditos. É claro, né? Isso se sobrar algum deles hoje. Compreendo, senhor. Agora vá descansar. Levante-se ainda de madrugada, você e os que vieram com você. E assim que levantarem... Assim que amanhecer... Vão embora daqui. Sim, senhor. Se essa é a sua vontade... Eu farei. Com licença, Reax. Davi. Agora não, Joab. Só me segue.